E cerca de 8.500 presos da região foram liberados hoje para a última saída temporária do ano. Os detentos devem retornar para as unidades até às 4 horas da tarde do dia 3 de janeiro. Ao todo, aqui na região de Rio Preto, são 2.364 presos do regime semiaberto que preencheram os requisitos de cumprimento de pena e bom comportamento. E por isso, têm direito ao benefício. São 1.792 homens do Centro de Progressão Penitenciária e 56 mulheres do Centro de Ressocialização Feminino. O Centro de Detenção Provisória de Riolândia liberou 248 presos e da penitenciária, também de Riolândia, foram liberados 18 detentos. No CDP de Issém, 180 reeducandos preencheram os requisitos para ter direito ao benefício. E no Centro de Progressão Penitenciária de Paulo de Faria, apenas dois homens conquistaram o direito ao benefício. Na região de Araçatuba, são 2.601 detentos que foram liberados. Em Presidente Prudente, 3.496. Esse é um tema polêmico que divide opiniões, mas em defesa da medida está um dos objetivos da pena, que é a ressocialização dessas pessoas.